Olá, educadores, sejam bem-vindos ao Guia Didático-Pedagógico do livro Letramento Informacional, Práticas e Perspectivas para o Novo Ensino Médio. A gente está no ambiente aqui de sala dos professores, porém, esse livro não é feito somente para professores, e sim para professores e bibliotecários escolares. O Letramento Informacional é uma proposta oriunda da Ciência da Informação, e essa proposta funciona como um processo na qual o discente, ou seja, o aluno, né, ou o sujeito informacional, aquele que precisa de informação, ele aprende, né, a buscar informação, selecionar informação, analisar informação e utilizar informação de forma ética, de forma consciente e de forma ativa. Esse livro foi desenvolvido com o intuito. Geralmente os nossos alunos, principalmente do ensino fundamental e do ensino médio, na faculdade eles têm outra perspectiva, mas no ensino fundamental e no ensino médio, ao desenvolver uma pesquisa, o que é que eles fazem? Eles pegam a informação na internet de qualquer jeito, né? Buscam a informação, né? Jogando palavras, né? Termos aleatórios, né? Em sites de busca como, por exemplo, o Google, e na primeira pesquisa que acham, na primeira informação, eles copiam e colam, e isso é um trabalho escolar. Sendo que a gente sabe que não é. Através do Novo Ensino Médio, por isso que o nome Práticas e Perspectivas para o Novo Ensino Médio, através do Novo Ensino Médio nós temos 4 eixos estruturantes, né, que formam a parte diversificada do Novo Ensino Médio. Além da BNCC, Base Nacional Curricular Comum, nós temos a parte diversificada proposta pelo Novo Ensino Médio. Então, além das disciplinas, das áreas do conhecimento que a gente já conhece, essa parte diversificada vem reforçar os conteúdos do ensino médio. Os eixos estruturantes são vários, né? São 4, que são o eixo voltado para a cultura, empreendedorismo, atividades criativas inovadoras e processos investigativos, que, na verdade, esses processos investigativos eu trouxe, atrelado ao letramento informacional, como o desenvolvimento e o fomento à pesquisa científica dentro das instituições de ensino. Então, esse material ele versa sobre isso. Fomentar para que o aluno, o discente, o acadêmico, no caso o estudante, ele desenvolva a consciência em relação à busca da informação, em relação à análise da informação, em relação à seleção da informação, em relação ao uso da informação. Não buscando somente no Google, pode ser que seja no Google também, mas que ele analise e veja se a informação é relevante, se tem cunho científico, se tem referência, se realmente é condizente. E aí, ao decorrer do livro, né, a gente vai trabalhar o quê? Nós vamos trabalhar buscas no Google acadêmico, na base de dissertações, tese da Capes. Ah, mas não é avançado não? O processo é esse, é começar do básico, para o aluno identificar o que é um autor, o que é um texto, e ir se aprofundando até chegar a produzir até mesmo um artigo científico, um post acadêmico e slides para apresentar o seu trabalho, seja na escola, seja como aqui em Sergipe nós temos no Cienart, que é uma feira de cultura e ciências da Universidade Federal de Sergipe, né, promovido pela UFES e pelo Instituto Federal de Sergipe, o IFES, né, e produzir até para, como nós temos, por exemplo, no Distrito Federal, uma experiência, né, nós temos uma revista científica com divulgações de alunos do ensino médio. Aqui em Sergipe nós temos também a SPI, que é uma revista, né, de divulgação de matérias, né, e artigos desenvolvidos na escola através de alunos e de professores. Então, o fomento desse trabalho é que você, independente se esteja em Sergipe, Distrito Federal, Bahia, Pernambuco, enfim, qualquer estado da federação, né, você possa desenvolver esse trabalho com seus alunos. Que seus alunos eles possam compreender a importância da pesquisa e que você possa fomentar. Matheus, e eu enquanto gestor, e eu enquanto coordenador pedagógico, eu posso também me inteirar desse processo? Claro que pode e deve. Se sua escola tiver um novo ensino médio e tiver a parte diversificada, você pode sugerir como uma proposta, né, de uma disciplina eletiva, por exemplo, de uma disciplina que compõe a parte diversificada, né, uma disciplina de em torno de, no mínimo, 80 horas, para que o aluno ele possa, né, de forma, ao decorrer do ano letivo, do semestre letivo, enfim, se for por semestre ou anual, ele possa desenvolver essas 80 horas de estudos. 40, que são os 40 temas, e mais 40, que são atreladas à pesquisa. Então, se fosse, vamos supor, uma aula casada, de 2 horas de aula, ou seja, 2 turnos de aula, 50 minutos, 2 horas aulas. Na primeira hora, você desenvolveria o material e na segunda hora o aluno desenvolveria de forma autônoma a pesquisa. A princípio, o educador, professor ou bibliotecário escolar, ele vai, né, atender os processos, atender as demandas, as necessidades do aluno. Com o passar do tempo, o aluno vai se tornando autônomo. Esse é o objetivo, desenvolver a autonomia do aluno. Em relação à questão da aplicação do material, eu recomendo, quando eu produzir esse material, que o educador, bibliotecário ou professor, ele aplique através da sala de aula invertida. Como é que funciona isso? São 40 aulas, então a gente teria mais ou menos como se fosse 42 aulas, né? Por que, Matheus, 42 aulas? São 40. Uma para apresentar o material e apresentar o primeiro tema, é só apresentar. O aluno tem que desenvolver de forma autônoma em casa e na segunda aula, que no caso seria a resolução do primeiro tema, o aluno já traz esse material pronto. Tem um link que eu deixei para vocês aí no material que fala sobre sala de aula invertida, tá certo? Para vocês poderem dar uma olhada, do Silveira Júnior, para vocês darem uma olhada, darem uma lida e verem, né, observarem como é que isso pode ser aplicado em sala de aula na sua instituição de ensino, tá ok? Esse é o nosso primeiro encontro. A cada unidade temática, ou seja, a cada tema, nós vamos ter um QR Code que vocês podem, né, assistir e ver algumas orientações minhas, como eu procedi, como eu desenvolvi, como eu trabalhei. E é de suma importância que vocês também assistam as aulas dos alunos, que cada tema do aluno tem um QR Code, vocês assistam as aulas dos alunos, tá? E que vocês também possam fazer uma leitura antecipada do material do aluno para saber, para você também se empoderar. Não adianta você, mas eu tenho conhecimento porque eu sou bibliotecário. Mas você tem que se empoderar dessas ações. Matheus, e o letramento informacional, isso surgiu quando? Eu vou dar um breve histórico, tá? Ele surgiu com Pouzozovski, em 74, nos Estados Unidos. Fora do Brasil, nós já temos várias e várias ações de letramento informacional. No Brasil, que nós temos mais próximo é Bernadette Campello, através da pesquisa sobre a etimologia do letramento informacional, ou seja, se vai ser letramento, se vai ser alfabetização informacional, competências informacionais, tem vários nomes no Brasil. Eu utilizo letramento por causa de uma professora chamada Kelly Christine Gasque. Gasque, ela fala que letramento informacional é um processo onde o aluno, desde lá dos 4 aninhos, como ela propõe nos parâmetros que ela desenvolveu no doutorado, ela propõe desde os 4 aninhos. Ele vai tendo contato com o texto, vai sabendo o que é um autor, vai sabendo que tipo textual é aquele, e vai crescendo, depois vai entendendo o que é a biblioteca, a importância da biblioteca, e vai crescendo, e vai descobrindo o que é uma pesquisa, qual a importância da pesquisa na vida dele, e vai crescendo até chegar no 3º ano do ensino médio, né, a 3ª série do ensino médio, e esse aluno tem um empoderamento tão grande que ele consegue fazer pesquisa científica. Isso ajuda muito para quando o aluno chega lá na universidade. Matheus, e por que fazer isso tão cedo? Porque quando chega na faculdade, o aluno às vezes chega com aquele vício, né, que eu já falei, do copiar e colar, e na faculdade isso é inadmissível. Então a gente também tem que trazer, né, esse bom comportamento para a escola. É inadmissível o aluno que esteja no ensino médio, principalmente agora com o novo ensino médio, que ele copie e cole a informação. Ele tem que entender a informação, ele tem que processar a informação, porque se ele vai para uma feira acadêmica, uma feira científica, ele vai para uma feira de ciências, por exemplo, ele fica com um papelzinho lendo a informação. Não, ele tem que entender, ele tem que compreender e não memorizar somente as informações, tá? Ele tem que se empoderar para compreender o que ele está falando, entender para o que serve, porque o letramento informacional, ele busca formar sujeitos com o aprendizado ao longo da vida, ou seja, depois do ensino médio, depois da faculdade, esse sujeito ele sabe o que quer, sabe traçar o seu destino, né? Sabe formar o seu projeto de vida, sabe formar momentos de organograma para estudar. E na minha experiência que eu tive com os meus 61 alunos que participaram da proposta de intervenção que deu origem a este trabalho, foi sensacional. Esses meninos hoje, eles sabem buscar, esses meninos hoje sabem processar a informação, e a gente está aqui num processo de expansão, né, no futuro, com fé em Deus, aqui para a instituição de ensino onde eu trabalho, que é o Centro de Excelência Arquivaldo Mendonça, para a Secretaria de Educação aqui do Estado de Sergipe e, quem sabe, para outros estados. E que você possa usar esse material, que é livre, é gratuito, né, à vontade, contanto que você referencie o original. É só isso, né, essas informações primárias, e vocês vão acessando o QR Code, aula a aula. Eu deixei um planejamento por tema para que você possa acessar. Esse planejamento você pode utilizar em suas aulas e essas informações que eu tenho para dar agora. Usa o livro, bom proveito, qualquer coisa, pode entrar em contato no e-mail que está aí, registrado no livro, que é prof.mrm@live.com. Desde já, meu muito obrigado e até mais.